dois, quatro. Já vai pra lá. Para a televisão. Olha essa perna. Vamos lá, vamos lá. Aê, a perna. Fibra, Adriel, fibra. Fibra, Adriel. Fibra, Adriel. Puxa glúteo, Adriel. Vamos, tentou. Aê. Mantém esse glúteo, mantém. Glúteo, Adriel. Gira um pouco, gira um pouco. Puxa a posterior, André. É agora, André. Cravou, André. Fibra. E segura, segura. Foda. Vamos, André, logo. Ei, mantém armado, André. Ei. Mantém. Esse centro agora é uma força de mão. Pera aí, vamos ver se ele não... Tem um moleque muito bom ali da Júnior, né? Um cara muito seco, velho. Ele é muito fibrado ali. Muito seco, moleque. Tá cuspindo areia. Quem ficou no centro, não conheço. O André já tinha me mostrado ele. O André já tava estudando o cara, viu? Que era pedreira. Ele falou assim, Daremundos. E realmente, gente. Uma condição incrível com o moleque aí, vendo de 23 anos. Ah, quero até saber o nome dele. Putz, é lá, e o André parece que cuspindo ali. Com o Dudu. A segunda colocação. Mas o André vai ganhar. Vocês não vão chamar mais esse negócio? Eles não vão chamar mais eles? Não tá premiando agora? Não, porque é a prévia de volta pra final depois. Aí galera, estamos chegando próximo das finais. O Adriel subiu na Teens Classic e Teens Bodybuilding. Teens Bodybuilding, acredito que ele vai ganhar. Tinha um cara muito bom competindo com ele, mas eu acho que ele leva a categoria. E na Teens Classic, a briga entre ele e o André, né, o filho do Zanca. Eu acho que ele ganhou, o Zanca acha que o filho dele ganhou. A gente é um pouco suspeito. Então tem que aguardar ali. Eles já tinham se enfrentado os dois na Classic no Sardinha. Lá o André ganhou. Para esse campeonato a gente tentou trazer mais fibra, mais condição. Até ajustou algumas coisas para isso. E agora é aguardar. Fizemos uma estratégia que funcionou bem entre prévios e final. Ele está aqui deitado agora só esperando. E vamos lá, vamos ver se hoje a gente consegue dois troféus aí com o Adriel. Bom, é isso, família. O Pacho deu um resumo aí do que aconteceu. Fiz o trampo, como já tinha dito, e um pouco mais condicionado também, como o Pacho falou. Então agora é aguardar e continuar fazendo o trampo para ver qual vai ser o resultado. E eu tô confiante, vamos ver o que vai dar aí. Em quinto lugar, 293, Caio. Em quarto lugar, 773, Gustavo.
Em terceiro lugar, 486, Adriel. Em segundo lugar, 750, André. Daí na categoria, 787, Kevin. Junte-se mais para as fotos. Pose para a foto. Pose para a foto. Aí, finalizamos então, galera, ó. Três troféus, família. Três, natural, no Olímpia BR, boa, desbancando parabéns. Geral aí. Você falou bem os caras. É. Apresentou, família. Parabéns. Isso aí. E agora? Vai pra Classic ainda? Se eu bater o peso, sim. Você sabe que eu gosto da Classic. Eu acho que você não bate mais o peso da Classic depois do próximo off. Quando eu bater o peso, eu tô na Classic, família. Enfim. O meu desafio é você, colocar você no off, que você não bata mais o peso da Classic. Parabéns. Vida, hein? É isso aí. Valeu, paizão. Cara, sensacional o trabalho. Eu gosto. Tem João, acho que tem essa oportunidade quando você me acolheu no início. Cara, sensacional. Obrigado, obrigado. Não, eu tava certo das minhas indicações. Parabéns, João. É isso, família. Três troféus. Três Pedro. Segundo lugar. 486, Adriel. Seguinte, família, tô aqui no aeroporto, tô voltando, no caso, tô voltando do aeroporto, porque é o seguinte, como vocês viram aí, eu fiquei em segundo lugar na Body, mas o primeiro lugar, acho que deu algum problema com identidade, alguma coisa de falsificação que ocorreu aí, então a premiação vai vir pra mim, o top 1 de bodybuilder, então por isso que eu estou voltando do aeroporto, eu estava indo agora, voltar pra minha cidade, tava indo embora já, tava no aeroporto já até, tudo certo, já tinha feito check-in e tudo, mas recebi informação que era pra voltar, porque tinha acontecido esse problema, esse caso, então agora estou voltando lá pro IMB, no campeonato, no Olímpia, pra receber a premiação, pra ver como é que vai ser, o que vai acontecer, então é isso, bem básico, explicado pra vocês aí, que... Estão voltando. Família, vocês podem ver, tô com as malas aqui. Tô com a mochila. Vim direto do aeroporto pra cá. E eles queriam premiar. Então, agora eu vou lá pra ver qual é que vai ser. A premiação de ontem. Diva, vai tirar foto pra ficar registrado aqui. Olímpia Brasil. Campeão da categoria Vale Vivo. Obrigado. Obrigado, atleta. Aí, família. Vocês viram aí, cheguei no evento, subi lá, peguei o que é meu de verdade, deu uma essa confusão e foi arrumada finalmente. Tá aqui, top 1 na Bodybuilder Team, que era meu e agora eu consegui pegar. É isso, família, Mark Titânio sempre representando, sempre representei a Max, Mark, incrível. E é isso, vocês acompanharam, vocês viram como foi tudo, vocês viram tudo nas finais, vocês viram o Rosano, viram os confrontos e finalmente acabamos. Então é isso, tamo juntando mais, deixa seu like aí, tamo junto.